Olá pessoal, aqui é a Tatiana do ateliê Costurices Delis. A Elisângela também faz parte da equipe aqui do ateliê e nós estamos na maratona de 365 vídeos postando todos os dias aqui no canal. E para comemorar a chegada do mês de junho, o nosso passo a passo de hoje é essa linda fogueirinha enfeite de mesa. Você pode estar utilizando como enfeite de mesa, em festas infantis, como decoração das lojas aí. E aqui dentro você pode colocar amendoim, bombons, aí fica de acordo com a sua criatividade. E já quero te pedir que você se inscreva no canal, se você é novo por aqui, curta o vídeo, compartilhe com os amigos. E também quero lembrar que todos os nossos moldes estão disponíveis no nosso grupo VIP do Facebook. Então, vamos para o passo a passo? E vamos iniciar a fogueira fazendo as madeiras aqui. Vamos utilizar o feltro na cor marrom. Ele tem a medida de 5 centímetros por 8. Então, vocês podem utilizar um pedaço aqui. E eu já cortei ele na caixinha de leite, que para facilitar aqui na hora do corte, que nós vamos utilizar o ferrinho quente. Então, nós vamos colocar aqui e vamos cortar 6 pedaços nessa medida de 5 por 8 centímetros. A gente utilizando o ferrinho, ele é bom porque todos os tamanhos do feltro ficam cortados na mesma medida com precisão. Então, nós vamos utilizar aqui 6 pedaços desses aqui. Aí, eu já deixei até aqui cortado para facilitar pra gente. E vamos também utilizar 3 tons para fazer as chamas da fogueira. Eu vou utilizar o vermelho, o laranja e o amarelo. Então, aqui ele tem 23 centímetros aqui de comprimento e a gente pode estar fazendo o seguinte, marcando aqui na lateral, com uma caneta comum mesmo, 1 centímetro. Então, nós vamos marcar aqui 4 pedaços com 1 centímetro e vamos marcar aqui também do outro lado, porque aí a gente vai utilizar essa régua, né, que é de alumínio, para estar cortando com o ferrinho quente. Então, aqui, a medida, como eu falei, é 23 centímetros, eu fiz essas marcações aqui na lateral e depois é só posicionar a régua para estar utilizando o ferrinho quente. E lembrando que na hora de cortar, a gente tem que estar utilizando uma base de vidro temperado ou então uma pedra. Porque se for colocar em cima da madeira, vai queimar, né, a madeira. Então, olha só, a gente fazendo dessa forma, todas as tiras vão ficar com o mesmo tamanho. E esse acabamento aqui também do ferro, no feltro, selando aqui, cortando, dá um acabamento muito bonito. Fica até parecendo que foi cortado a laser. E nós vamos cortar, então, 4 tiras de 23 centímetros por 1 centímetro. Nós vamos cortar, então, 6 em cada tom. 6 laranja, 6 amarelo e 6 vermelho. Então, para facilitar também, eu já cortei todas as tiras aqui. Então, aqui eu já cortei todos os feltros e lembrando que dá para fazer todos esses cortes nos moldes com a tesoura. A gente só tá ensinando, né, a fazer com o ferrinho quente, porque a gente sempre busca meios de facilitar o nosso trabalho e ganhar tempo na produção aqui no ateliê. Então, depois de você cortar esses 6 pedacinhos marrom, para fazer a madeira, nós vamos colocar, né, o feltro com a parte avessa para cima. Vou passar um pouco de cola quente. Você pode utilizar também cola de silicone, mas a cola quente é bom porque ela seca mais rápido. Então, vocês vão fazer essa primeira dobra aqui e vai ir enrolando, fazendo um rolinho com o feltro. Quando chegar aqui, antes de finalizar, vamos passar mais cola em toda o comprimento aqui e terminar de enrolar. Aí, a gente segura um pouquinho, espera a cola secar e o rolinho já tá com o formato da madeira. Nós vamos fazer isso 6 vezes. Para adiantar, né, eu já fiz aqui. Aí, depois que você
fizer os 6, nós vamos posicionar 2 aqui, deixando uma distância aqui entre eles. Deixa eu ver aqui, de mais ou menos 2 centímetros, né, entre os 2 rolinhos. E no meio aqui, nós vamos colocar um pingo de cola aqui, do outro lado, que a gente vai intercalar essa madeira. Então, nós vamos colocar um rolinho aqui em cima e um rolinho aqui do outro lado. Aí, segurar, esperar secar um pouquinho. O bom da cola quente é que a secagem é mais rápida, mas você pode também utilizar a cola de silicone. E nós vamos colocar aqui mais mais um pingo de cola em cada encontro aqui da madeira. E vamos colocar mais 2 rolinhos intercalando aqui, para dar esse aspecto aqui do monte das madeiras. E essa parte aqui da base da nossa fogueira já tá liberada. E para fazer as chamas da fogueira, nós vamos pegar aqui a parte avesso das tiras, vamos marcar o meio de todas as tiras aqui, para facilitar, e vamos iniciar com a parte vermelha. Então, nós vamos colocar aqui com o direito para baixo, né? Então, o avesso vai ficar por cima. E no centro, vamos colocar um pingo de cola e vir com as tiras intercalando. Então, aqui eu vou colocar no meio, sempre com o avesso para cima. Vou colocar outra cola aqui e coloco outra tira vermelha aqui no centro. E vou fazendo assim, formando uma estrela. Coloco a cola e posiciono as tiras com o avesso para cima. Vou repetir com todas as cores. Então, agora eu vou fazer com a parte laranja também. Coloco a cola no centro e venho colocando as tiras, intercalando aqui o formato para dar esse aspecto aqui. Agora, vamos com as tiras amarela, fazendo o mesmo procedimento, sempre intercalando, sempre tomando cuidado para as tiras, né, não encontrarem, para fechar os espaços aí, os espaços entre as tiras. Aqui eu vou colocar mais uma amarelo e finalizando aqui, colocando a cola no centro com a última tira. Então, aqui a parte do fogo já está pronta. Nós vamos pegar a base de madeira aqui, vamos passar cola nesses dois pedaços aqui do feltro e vamos posicionar com a parte, né, direita para baixo e vamos colocar aqui por cima. Vamos segurar aqui e esperar a cola secar um pouquinho. Prontinho, a fogueira já está pronta. Agora é só você escolher o que você vai colocar aqui por dentro. Esse tamanho de fogueira, ele é ideal para você colocar no tamanho tipo desses bombons aqui, redondinhos. Se você for utilizar eles, eu aconselho a dobrar aqui, colocar um durex para segurar, para ficar mais fácil, né? E ficar mais redondinho. E você coloca aqui no centro e vamos fechar a fogueira. Também tem a opção, como agora é festa junina, de colocar pacotinhos assim de amendoim, ou você pode utilizar também paçoca e colocar aqui no centro. Então, você vem agora fechando aqui, levantando as tiras, né, do fogo aqui da fogueira, e vocês levantam e vão ajeitando para fechar e tampar esse recheio que a gente colocou aqui. E para amarrar, eu vou utilizar essas tiras de juta. Você pode também utilizar barbante ou fita de cetim. No caso, eu acho que essa juta dá um visual mais bacana, porque como é festa junina, então você pode estar utilizando ela e dar um laço aqui. E depois é só ajeitar aqui em cima. E está pronta a nossa fogueirinha, enfeite aí de mesa. Você pode estar utilizando como decoração, né, nas mesas aí, festas infantis com o tema junino, ou até mesmo para decorar o seu ateliê
ou até mesmo utilizar como decoração aí nas lojas. Espero que vocês tenham gostado do nosso passo a passo de hoje. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir o vídeo e acompanhar a nossa maratona de 365 vídeos aqui no canal. Tchau e até o nosso próximo vídeo.